Salve, galerinha! A gente tá aqui em Boraceia e hoje a gente veio visitar uma fábrica de alimentos. É a Cheto. A blogueirinha, você sabe que eu sou preto, ela é aluna, né? A gente tá morando na estrada, vivendo todas as pessoas, vivendo cada cantinho das cidades. E a blogueirinha já tá aqui, ó, com a Elisângela da Cheto, ó. Já tá fascinada com os produtos. Tava com a variedade de produtos que eles têm, é muita coisa. É, muita. Você cozinha bastante, vai ser bom isso daí pra você, né? Eu não cozinho, mas eu posso mostrar pra quem cozinha. Não, só que bacana. É uma empresa de alimentos, como a Elisângela falou, desde 1997, atuando na área de alimentos. Eles estão em processos de automação, como a Elisângela falou. Já tem várias máquinas para fazer automação e melhorar a produção dos alimentos, né, Elisângela? Sim, sim, temos sim. Temos bastante máquina. Tem uma máquina que é só para ketchup, outra só para molho de pimenta, outra só para molho refogado, máquina só para o sachê, máquina para azeitona, máquina para os temperinhos secos prontos. A gente está aí fazendo de tudo para dar a melhor qualidade para o nosso consumidor. Perfeito! E como ela falou, todos esses alimentos aqui, ó, são feitos aqui na Boraceia. Olha que máximo, gente. Já tá dando fome, já. Já tô pensando nas comidinhas que a gente pode fazer para colocar esses temperos e esses molhos todos aqui. Porque não dá para sentir o aroma, mas, gente, quem gosta de alho, de temperinho, o aroma aqui é delicioso. De lá de fora a gente já sente, muito gostoso. É, nossa casinha tá bem aqui pertinho, pois né? Pois é, então. Que a gente mais gosta é o ketchup, né, Elisângela? Como é que é feito aqui, por exemplo, para esse, posso pegar esse frasquinho aqui? Para esse frasquinho aqui a gente consumir ele, como é que é feito? Só para a gente ter uma ideia. Vem a polpa do tomate, né, selecionado, daí a gente passa por um processo de fervura, tudo certinho, faz o ketchup, passa pelo resfriamento, vai para a máquina de envase, a máquina mesmo enche, envasa, sela, porque tem indução, rotuleia e dessa... Tudo feito aqui em Boraceia. Tudo feito em Boraceia. Olha, e essa linha é 100% automatizada. Que máximo, galera. É a Cheto aqui, ó. Elisângela, filha. É sempre uma curiosidade nossa, assim. Quantos funcionários tem a Cheto, Elisângela? Hoje a Cheto tá com mais de 80 funcionários. Mais de 80 funcionários? E aí a gente vê, a gente tá andando na cidade esses dias e onde a gente anda, a gente se esbarra num galpão da Cheto aí. Vocês estão bem espalhados na cidade, né? A gente tá bem esparramado hoje porque temos bastante produto e não temos condição de armazenar tanto os insumos que a gente usa, embalagem, tudo num lugar só, que ocupa muito espaço. Então hoje a gente tem dois barracões de expedição, mais barracão só para fabricação de azeitona. Caraca! Mais três barracão que é para guardar matéria-prima, entendeu? E estamos esparramados. Então, se Deus foram... quiser, a gente vai vir tudo. E foram crescendo, foram absorvendo os barracões aí, foram dando emprego para a população de Boraceia. E vamos crescendo, vamos produzindo esse Brasilzão aí, né, Elisângela? Muito bem, isso aí. E aí você distribui aqui para São Paulo, como você falou? São Paulo, Paraná, Mato Grosso do Sul, Grande São Paulo. Tentando aí chegar devagar para atender da melhor maneira possível. Expandido, em breve o Brasilzão. Sim, se Deus quiser. Ó, quem sabe quando a gente estiver lá no norte, lá o Brasil Especial, vai ver os produtos da Cheto já, né? Sim, acho que eu tenho uma região agora que quiser abrir nessa parte aí do norte. Já tenho já uma região. Muito bem. Um dos temperos que eu mais gosto aqui, né, quando eu cozinho, que é o alho. A Elisângela está comentando que, na verdade, é basicamente o alho aí que tem aí dentro e o ele ácido. Ele não vai sal, pô, conservante dele é natural, é a base de cítrico, né? Então é só o alho mesmo e cítrico, entendeu? Não tem sal, não tem outros conservantes, não. Que bacana, a gente tinha uma outra ideia, né? Quando a gente via esses produtos assim, a gente achava que tinha muito conservante. O que bacana. O tempero disso aqui, nosso, não tem conservante nenhum. Olha que incrível. Por quê? O sal, né, ele conserva, entendeu? A gente opta assim por usar o menos corante possível e o menos química possível. Excelente. Quando você fala de saquinho, são esses daqui, né? Não. São outros temperos, que é alho, especiaria, condimento, um detalhe. As nossas especiarias, a gente costuma não comprar moído. Tudo que chega em grão
e é moído aqui, para ter a certeza que são especiarias boas, de boa qualidade. E que também não vem muito porcaria moída junto, né? Se eu compro nas moscadas, eu não compro ela moída. Embora ela dê muito trabalho para moer, mas eu compro elas em bolas moídas. Tudo moído aqui. Legal, né? E aqui bacana, você perguntou, não é esse daqui? Ela falou não. Por quê? Porque aqui tem, sei lá, uns 20 itens. E a Tieto comercializa mais de 120, muito, como você falou, né, Elisângela? Mais de 120. É. Então são muitos produtos aí fabricados aqui na Boracéia. Mostarda. E agora a blogueirinha está fazendo um pedido aqui para Elisângela. Isso, ela pegou, vamos lá. Olha o tamanho da ficha. Tem só esses itens. Tem algumas coisas que não estão aqui. Meu Deus do céu, essa mulher só me mata de vergonha. Mostarda. Você viu isso, filha? 200. A mamãe está pedindo um monte de itens aqui da Tieto. Tem. Espaço curto que é massa. Ah, o ketchup, o barbecue. Ketchup, barbecue, deixa eu achar eles. Estamos às compras. Que delícia, que delícia. Como a gente não sabe que gosta, que não gosta, né? Pessoal, abre as portas, dá atenção pra gente, ainda você é abusada ainda. Olha, ainda vou sair com o kit. É um molho novo, é lançamento até, gordo. Tem 5 sabores. Tem o defumado, mostarda e mel, apimentado, toque de picles. Delícia. E agora azeitona. A pergunta que não quer calar aqui nos bastidores. Qual é o que você mais gosta, Elisângela? Eu gosto do defumado, do hambúrguer defumado com toque de páprica. E o meu favorito é o molho caseiro. Já tá levando também, hein? É isso aí, ó. Continua com a gente aí que vai ter vários vídeos de Boracéia. Vamos viver a Boracéia. Hoje a gente tá vivendo o Tieto aqui junto com a Elisângela. E a blogueirinha com mata de vergonha, meu. Tá saindo com uma sacola. Mostra aqui, ó. Coisa. Mostra aqui. Não acredito. E ainda fez encomenda. Vai pegar mais depois. Tem que provar pra voltar a dizer se é bom ou não. É isso aí. Então viva com a gente aí, o Brasil Especial na Estrada, vivendo aí Boracéia agora aí, hein? É isso aí.